Este programa é livre para todos os públicos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: se o mundo vos odeia, sabei que primeiro me odiou a mim. Se fosseis do mundo, o mundo gostaria daquilo que lhe pertence. Mas, porque não sois do mundo, porque eu vos escolhi e apartei do mundo, o mundo, por isso, vos odeia. Lembrai-vos daquilo que vos disse: o servo não é maior que seu senhor. Se me perseguiram a mim, também perseguirão a vós. Se guardaram a minha palavra, também guardarão a vossa. Tudo isto eles farão contra vós por causa do meu nome, porque não conhecem aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ó Maria concebida sem pecado. Queridos e amados irmãos em Cristo Jesus, estamos findando a quinta semana da Páscoa, estamos no mês mariano, dedicado à Virgem Maria, aos seus louvores, a toda a reflexão, e que pela providência de Deus nos aproveu neste ano, todos nós que aqui estamos presentes em caravana, como peregrinos, como irmãos de comunidade, nos fazer presente neste tradicional acampamento da obra de Maria aqui na Canção Nova. Deus é sempre providente. E Maria é a grande providência de Deus no tempo. E faz jus refletirmos sempre, amarmos sempre a Virgem Maria. E neste acampamento que fala da Virgem Maria como morada do Espírito Santo, nesta tarde, peço licença a você, quero falar da Virgem Maria como lugar do encontro de Deus. Maria, lugar do encontro de Deus com o homem. Maria é a tenda do encontro. A palavra do Senhor, em João, capítulo 1, versículo 14, a palavra diz para nós que o Verbo de Deus se fez carne e habitou entre nós. Esta é uma tradução que precisa ser melhorada. A verdade é que o Verbo de Deus se fez carne e armou a sua tenda no meio de nós. Porque visivelmente, corporalmente, humanamente, Jesus já não se faz presente, porque ele morreu. Porventura, ele ressuscitou. E se ele instalou a sua tenda no meio de nós, ele se faz presente. Ele está no meio de nós pela tenda do sacrário, pela tenda de sua presença. O Senhor que não morre mais, a palavra do Senhor diz que imolado ele já não morre, e morto ele vive eternamente. E quem foi a pessoa responsável? Quem foi a terra que o Senhor instalou a sua tenda? Qual foi o consentimento? Qual foi a mulher que disse sim, faz morada em mim, arma tua tenda, Senhor, arma, Senhor, tua tenda para que teu povo encontre. Para que nossa reflexão vá adiante, convido você que está com a palavra de Deus a pegar a sua palavra lá no livro dos Números, capítulo 10, versículo 11 e 12. A experiência do povo no deserto, a experiência do povo que faz a experiência do Senhor, não importa as circunstâncias.
Deus sempre provoca o seu povo a uma experiência. E a experiência no deserto, o povo libertado faz a experiência da tenda, a experiência dos tabernáculos, a experiência da tenda do encontro, da tenda da reunião. Números capítulo 10, versículo 11 e 12. E a palavra do Senhor dirigida a mim nesta tarde e a você diz o seguinte: no segundo ano, faz quanto tempo que nós não viemos aqui? Não escutei, faz quanto tempo? No segundo ano, no segundo mês, no dia 20 do mês, a nuvem se elevou sobre a habitação da reunião. Os israelitas partiram em ordem de marcha do deserto do Sinai, e a nuvem se deteve no deserto de Farã. Deus, que quando escolhe uma terra, Ele se eleva. A tenda da reunião era o lugar do encontro, era o lugar da mediação, onde Deus comunicava ao seu povo, onde o povo fazia a experiência de um Deus vivo e verdadeiro, de um Deus que sempre liberta, de um Deus que dá ao homem a capacidade cognitiva, a capacidade de relação, de falar com Ele, de profetizar. Era lá que Moisés escutava o Senhor, os seus oráculos, era lá que o povo fazia a experiência do Espírito, da Shekinah, era lá que o Senhor manifestava, que o Senhor revigorava a experiência do deserto, porque a experiência do deserto, ela é exaustiva, a experiência do deserto, ela não é nada agradável, assim também a nossa experiência, deserto adentro da nossa vida, ela não é nada boa. Ela não é revigorante, a nossa experiência conosco mesmo, a nossa experiência com o mundo vai esvaziando a nossa vida, e precisamos ir à tenda do encontro, precisamos ir à tenda da reunião. É lá que a vida é renovada, é lá que o sopro de vida, que a experiência de dor, a experiência de morte, a experiência de renúncia, a experiência de esvaziamento, a experiência do cansaço humano, ele ganha o vigor. O homem que começa a vislumbrar a terra, entenda que o povo aqui precisa chegar à terra prometida. O povo ainda está no segundo estágio. O primeiro estágio foi a libertação, os prodígios do Senhor, deserto adentro, a manifestação do maná, das cordonizes, da água, lá em Massa e Meriba, mas o povo ainda não chegou. Diga ao seu irmão, ainda não chegamos. Fala ao seu irmão, ainda não chegamos. E o deserto está maltratando. O calor está maltratando e está esvaziando a minha vida. As experiências de morte vêm ao meu encontro. E precisamos da tenda da reunião. A palavra do Senhor em Gálatas 4:4 diz que no tempo previsto, na ocasião prevista, no tempo determinado, na oportunidade que Deus achou por bem, Deus enviou seu filho, nascido de uma mulher, nascido sujeito à lei, a fim de resgatar os que estavam sujeitos à lei, no tempo previsto. Assim como o Senhor falava também a Adão e a Eva, lá em Gênesis 3:15, haverá um tempo que o Senhor se manifestará sobre a casa de Israel, sobre toda a humanidade. Esse anúncio de salvação é para nós um motivo de grande alegria. A Virgem Maria é este anúncio do Evangelho para nós. A boa notícia, a Virgem Maria que fala de Jesus. Não tem como não se remeter à presença da Virgem Maria, à sua oração, ao seu ministério, ao seu sim, à sua vocação, sem estar presente o seu filho Jesus.
Quando pensamos em uma tenda de reunião, logo pensamos em Maria. Quantos de nós não fizemos a experiência com Jesus a partir da Virgem Maria? A experiência secundária. A Virgem Maria chegou primeiro na nossa vida. Mas ela abre a tenda para que a experiência seja verdadeira. Ela, como é a tenda, o lugar do encontro, ela que se tornou no tempo o Kairós de Deus, a oportunidade de Deus, porque Eva não foi oportuna com Deus. Eva atou o nó de Deus. Eva fechou as portas do céu a nós. Eva e Adão fecharam as promessas de Deus, fizeram secar, derramaram a ira de Deus sobre nós. Mas Maria, como diz Santo Irineu, desata o nó, porque Maria agora quer fazer a tenda de Deus. Maria agora é a mulher oportuna, a mulher do Kairós. É por isso, quando estamos em um encontro mariano, o Espírito Santo, ele é derramado com grande profundidade. É profuso o Espírito Santo em grandes momentos marianos. Sabe por quê? Porque um certo dia, Deus visitou uma mulher. Lucas 1, 28 a 36. Deus visitou, Deus não mandou um recado, Deus visitou por meio do seu anjo, o arcanjo Gabriel, que é poder de Deus. Chegou na casa de Nazaré, na casa de uma jovem, dada em casamento a um homem chamado José, da descendência de Davi, da realeza de Davi, sobre as promessas de Davi. Ele que entra e adentra a casa e diz: alegra-te, cheia de graça. Surpreendente isso. Maria, que é saudada, o anjo vai dizer a ela algo que ela não sabe. Mas o anjo também vai reconhecer nela que ela é cheia de graça. O anjo não está dizendo que a partir de agora tu é, Maria, cheia de graça, não. O anjo faz um reconhecimento primeiro. Esse mesmo anjo, que pela tradição, ela que é a rainha dos apóstolos, a rainha dos anjos, o anjo vai lá reconhecer a autoridade de Maria, vai reconhecer a superioridade em graça, vai reconhecer a superioridade sobrenatural dela, e dizer a ela que ela é única, que ela é oportuna, que ela é a nova Eva, que ela é a nova mulher, que ela vai ser a terra que o Senhor vai armar sua tenda, não será mais a tenda do deserto. Iremos fazer agora a experiência sobre a terra de Maria, sobre os rios caudalosos de graça. Iremos fazer a experiência não mais sobre a terra do pecado, mas sobre a terra imaculada. O anjo quis dizer isso. Reconhecimento, reconhecer, eu reconheço-te, Maria, como minha rainha, como a cheia de graça, como a mulher do tabernáculo, como o lugar do encontro. Mas o anjo também vai dizer a ela um desígnio de Deus que ela não sabia e que ela não esperava, que ela seria a mãe, que ela seria a maternidade desse projeto. Que Deus, que queria compartilhar de sua paternidade amorosa com a mulher, Deus queria se fazer presente no ventre de uma mulher, Deus queria ser amamentado por uma mulher, Deus queria ser carregado, Deus queria ser ensinado, Deus queria ensinar o seu povo a viver de fé a partir de uma mulher. E Maria vai progredindo em sua vida. Meus irmãos, a experiência da tenda é uma experiência de glória e de nuvem. O que é a nuvem? É aquilo que é misterioso, aquilo que não tem forma. A palavra do Senhor diz que a nuvem habitava. Quantas vezes pegamos a palavra de Deus do Antigo Testamento, até mesmo no Novo Testamento, lá na transfiguração, a nuvem, o mistério de Deus. Nós não estamos vendo claramente, mas é misterioso. A nuvem que estava com o povo deserto adentro durante o dia, mas o povo também que durante a noite era assistido pelo Senhor com a coluna de fogo.
A presença de Deus se faz nuvem, se faz mistério dentro da nossa vida. A nossa vida é um mistério de Deus, ela é misteriosa. E quando percebemos que a vontade de Deus se dá pelo sim de Maria, pela sua maternidade em nossa vida, pelos passos concretos que damos, que quando nos colocamos a serviço de viver as virtudes, viver um discipulado com a Virgem Maria, nos consagrando a ela, vamos percebendo, vamos vendo com clareza que as coisas vão prosperando. Esses dias estávamos vindo, eu e o rebanho que Deus me deu, a Missão Brasília, eu passei ali por Aparecida e disse: Senhor, faz tantos anos que eu coloquei aqui a minha carta, apresentei à Virgem Maria meu consentimento, meu pedido para ser sacerdote da comunidade, para ir para o seminário. E todas as vezes que eu venho a Aparecida, eu faço essa experiência de entrega, de rever o que eu fiz. Isso é muito, muito gostoso, muito, muito oportuno, experimentar a fidelidade da Virgem Maria. Mas também, meus irmãos, a nuvem dá lugar a outra coisa, a glória. Quando se junta nuvem e glória, o rosto aparece. Maria. Maria é visível a nós. Maria tem um rosto. Rosto de mãe. Rosto de amparo. Rosto de encontro. Rosto de intercessão. Rosto de Pentecostes. Rosto de grupo de oração. Rosto de batismo no Espírito Santo, de conversão. De vida nova, de momentos carismáticos, de vigília. Agora, quando estas duas realidades de mistério e de fisionomia, de amparo se juntam, experimentamos a presença da Virgem Maria. Maria é a tenda do encontro. Tenda do encontro. Aquela família que estava ali celebrando as alegrias do matrimônio, foi assistido por aquela que é a presença de Deus onde ela se encontra, nas bodas de Caná. Maria não deixa de ser tenda do encontro. Maria não deixa de ser a morada do Espírito Santo, aonde quer que ela esteja, dentro da realidade espiritual. E Maria, observando atentamente a mulher que consegue visualizar e materializar os sentimentos do coração de todos, é aquela que guardava tudo no coração, mas é aquela que expressa: meu filho, eu e teu pai estávamos angustiados, José nada diz. E mais uma vez Maria tem que dizer a Jesus: vamos, começa o teu ministério, começa a salvar o teu povo. E Maria faz essa experiência de abstrair os sentimentos daquela família, para dizer a Jesus: o teu povo está sofrendo. Quantas vezes nos aproximamos do colo da Virgem Maria, encharcados de lágrimas, encharcados de dor, encharcados de desespero, e reclinamos a nossa vida, a nossa situação, colocamos lá a miséria que somos nós, e choramos, choramos sem nada dizer, e o socorro de Deus começa de modo prodigioso a acontecer na nossa vida. Meus irmãos, veja como a Virgem Maria é morada de Deus. Eu não combinei nada com o João Paulo, vou contar o testemunho, João Paulo. Uns 45 dias atrás, um testemunho verídico. Mas já isso foi há 45 dias atrás, mas o fato já vinha ocorrendo há um certo tempo mais alongado. Nós de Brasília estamos enfrentando uma situação conflituosa. O vizinho lá com os cachorros incomodando, amedrontando as crianças, as pessoas que lá chegavam, e
conversávamos e nada se resolvia. Um certo dia, nosso irmão João Paulo, tocado por Deus, usado por Deus, e a mulher justamente abriu uma lanchonete do lado da nossa casa. Aí João Paulo teve a coragem de perguntar qual o valor do caldo, do lanche. Parece até cômico, mas ele teve a coragem de fazer essa pergunta. E a mulher, nem um pouco, aguardava esta pergunta. Estava na defensiva. Ela respondeu que era tanto. Falou, valor. E João Paulo, nessa mesma oportunidade, ofereceu o cenáculo. A oração do terço. Levar a Virgem Maria para a casa dessa família. Levar a palavra de Deus, levar o anúncio orante. Levar a experiência do Espírito Santo, levar Maria para casa. E esta mulher oportunamente disse sim. Aí João Paulo e alguns irmãos foram realizar o cenáculo. Era dia de formação da comunidade. Eu estava ministrando a formação para os consagrados. E João Paulo tinha prometido uma bênção. Tinha prometido que o padre iria lá dar uma bênção, concluir o cenáculo, chegar para lanchar, chegar para dar a sua presença. E oportunamente cheguei no lanche, né? Cheguei no lanche. Nem antes, nem depois, no lanche. E ali nós partilhamos. Quem estava presente havia já partilhado o pão da palavra. Partilhado a espiritualidade mariana, o carinho da Virgem Maria. Eu cheguei para partilhar os dons que aquela família havia oferecido a nós. Tão simples. E ali nós rezamos. Por oportunidade de Deus, providência de Deus, eu sou sacerdote. E ali abençoei aquele recinto. Mas não para por aí. Hoje, a casa dessa mulher se tornou lugar de encontro. Se antes esta mulher entrava lá no nosso terreno de modo hostil para pegar o cachorro, se tiver todos os dias grupo de oração, ela vai entrar na obra de Maria, não mais para gritar, mas para rezar. Todas as segundas-feiras, essa mulher faz a experiência com o grupo de oração. Nós não sabemos o que ela era, se ela era adepta, se ela era... Enfim, hoje, ela é uma fiel. E ela olha hoje para a obra de Maria, não com hostilidade, mas como casa do encontro. No grupo de oração, nas missas na quinta-feira, no domingo, a sua realidade mudou. Porque Maria se fez encontro no coração desta família. E esta casa está abençoada, em nome de Jesus. Meus irmãos, eu quero concluir aquilo que a carta aos Hebreus fala, no capítulo 8, versículo 2. Jesus, Ele é o ministro do santuário e da tenda, a verdadeira, armada pelo Senhor, e não por homens. Mas nós sabemos quem é esta morada. Nós sabemos quem é o verdadeiro santuário de graça e misericórdia, aonde Jesus ministra. Maria é a dona da casa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.